Aí galera do grupo, tranquilo? Ó, resolvi fazer um vídeo aqui que o Bruno e o Olavo estavam perguntando sobre esse escapamento Pro X, perguntando se ele berra muito esse escapamento, o som se é muito alto. Então eu vou fazer o vídeo aí para estar mostrando para vocês aí, ó. Aí interno ele vem com essa tampa para abafar o som. Não dá muita diferença não, mas diminui um pouco. Deixa eu estar ligando aqui. Aí agora eu vou estar colocando a ponteira. Eu não estou abusando demais na aceleração, que esse motor eu fiz ele, motor novo, e ele não está nem com 200 km rodado depois que eu fiz. Então eu não estou abusando muito na aceleração não. Mas aí coloca essa tampa. Não sei aqui, deixa eu ajeitar a câmera aqui, ó. Vou colocar aqui. Não sei se essa tampa fica aqui, eu não cheguei a usar ela, essa tampa ainda rodando. Aí com um parafuso só aqui na vibração, eu sei não se ela não solta, viu? Deixa eu apertar aqui meio. Ela é usada um parafuso Allen, mas para improvisar aqui mais rápido. Aí ó, vamos ver agora. Ah, sei lá, eu acho que sem fica bem mais bonito o som, né? Fica mais bem grave. E quando você tá reduzindo, você acelera, você tira a mão andando, você vê que ele dá uns estouros. É interessante. Para quem gosta, eu achei gostoso esse som aqui. Mas é isso aí, ó. A turma pediu aí, postei para vocês terem uma noção. Caso alguém tiver interesse em comprar, né? Já tenha mais ou menos uma noção aí. Para ficar legal o áudio, poder entender melhor o som, aí fica bom se colocar um fone. Colocar o fone de ouvido no celular, consegue identificar melhor o som que vai sair do escapamento aí. É isso aí, galera. Valeu!